Um homem ativo, apaixonado por pescaria e sempre de bem com a vida. Até os 80 anos, seu Décio tinha uma saúde de ferro. A vida não é mal, a gente não sentia nada, era uma pessoa muito sadia. Para te contar, eu fui a primeira vez que fui ao médico, estava com 50 anos. Mas há um ano e meio, todo o estilo de vida que conhecia foi comprometido. Um formigamento nas pernas foi o único sintoma. Que meu pai, até os 80 anos, não tinha nada, participava do programa, pescava, é, pescava até mais que eu, né? <laughs> E agora ele está limitado a essa cadeira de roda aqui. O desespero aumenta porque agora os sintomas já são sentidos nas mãos. Nós viajamos por diversos lugares, mas nenhuma região assim que diria assim uma região de risco. Até o momento nenhum médico deu um diagnóstico dizendo olha é doença tal que tem tratamento que não tem tratamento. Não chegou a essa conclusão ou a conclusão que eles nos passaram é que ele está com ausência de vitaminas no organismo, na medula. Só que, até o momento, não teve uma definição da doença. Você percebe que ele tem todos os movimentos da perna. Mexe os dedos, pai. Mexe. O único problema é que ele não sustenta o peso do corpo sobre as pernas. Mexe sozinho, pai, as pernas. Mexe. Mexe as pernas. Mexe, senhor. Se ele não tivesse essa movimentação da, das pernas, ó, ó. Ele tem, ele sente tudo. Então poderia dizer que, que alguma coisa de joelho tudo, mas ele mexe tudo. E não sente dores nenhuma. Sem respostas, a esperança da família é encontrar alguém que tenha alguma informação que possa ajudar a pelo menos entender o que está acontecendo. Olha, eu conheço um caso. Alguém da minha família, algum amigo que teve um problema semelhante, né? E que ele fez esse tratamento é, e deu certo.